Quando éramos crianças, a minha mãe levava-nos com frequência para junto do piano para tocar antigas partituras cujas páginas aprendíamos ao virar. A Marcha Turca, a Polonesa Heroica, a Sonata ao Luar. Quando o meu pai não estava, o recital ia um pouco mais além, acabava na canção húngara. A minha mãe não falava essa língua, mas sabia essa canção que Istvan, um jovem estudante que ela conheceu em Genebra quando era muito jovem, tinha composto para ela. Ele tinha pedido em casamento, o meu avô tinha recusado. Istvan voltou para a Hungria e muitos anos depois a minha mãe soube que ele tinha morrido em Auschwitz. Ela cantava essa canção pungente, com grande expressividade e uma voz afinada, mas um pouco velada. Ela dizia que o seu professor tinha estragado as suas cordas vocais com cursos intensivos demais no Conservatório de Genebra. Ela então deixou de cantar e tornou-se atriz. Son professeur lui avait, disait-elle, cassé les cordes vocales lors de cours trop intensifs au Conservatoire de Genève. Elle avait depuis renoncé à chanter et était devenue comédienne. Ela me dizia que eu teria podido ser húngaro, ser judeu e podia não ser. Uma vez que Istvan tinha morrido deportado antes do meu nascimento. A Hungria se tornou para mim uma espécie de segunda pátria secreta. E a língua húngara, de todas as línguas estrangeiras, aquela que me tocava imediata e profundamente, como uma língua materna incompreensível. Uma língua materna incompreensível. Em húngaro, minha mãe só sabia os números, esta canção do Istvan e o Pai Nosso. A letra da canção se tornava cada vez mais incerta. No entanto, ela cantava para nós com toda a confiança, numa espécie de húngaro à deriva, quase uma língua em perdição. O húngaro se tornou minha língua estrangeira, talvez a minha verdadeira língua, aquela que eu teria falado se eu fosse o filho do Istvan, o noivo fantasma. Um devaneio negativo desenvolveu-se secretamente a partir daí. O húngaro incompreensível da minha mãe era a minha língua faltante, a sombra da língua que eu teria podido falar se eu não tivesse existido. Könnyes levelet a hívni, Isten veled, kislánya, mert bihűl a vivolágon, mert bihűl a vivo hívni, mert sírzott, érzed nem érdemes sírni, könnyes levelet a hívni, Isten veled, kislánya. Em pequenino, tudo o que vinha da Hungria tocava-me no mais íntimo. Mais tarde vejo-me a escutar toda a noite depois da escola, 6, 10, 12 vezes seguidas, levando o braço da vitrola de volta à mesma parte de um disco 78 rotações, uma passagem de 5 segundos da segunda Rapsódia húngara na sua versão para orquestra. Eu capturava perpetuamente este instante. Eu devo a Liszt meu primeiro arrebatamento musical. Em 1956, sem que ninguém me tenha sugerido isso, a não ser o apelo da voz materna interior, comecei a confeccionar pequenos retângulos coloridos de papel verde, branco, vermelho, inscrevendo em maiúsculas na parte branca do meio. Liberdade para a Hungria. De manhã eu saía a colar estas bandeirinhas nos corredores, nas salas de aula e no pátio do colégio. Eu espetava-as nos castanheiros de quase o pátio inteiro. Eu estava a começar o 8º ano, devia ser início de outubro. Lembro-me da frase dita pelo nosso novo professor de francês. Aquele que espalhou estas bandeirinhas por toda a parte venha se apresentar imediatamente no quadro negro. O amor pela língua húngara persistiu. O húngaro, visto por uma criança, é uma língua que ele não compreende e que ele vê cantada. Uma ilha da linguagem, a língua de uma língua órfã e uma língua miniótica, a língua que não ressoa em lugar nenhum, um corpo diante de si, uma onda, uma língua dispensada do fardo da comunicação e que nos faz lembrar a cada instante, nos faz concretamente tocar, bem no fundo da linguagem,
no fundo do som de cada sílaba mordida, ouvida, mastigada e bebida, nosso primeiro espanto de falar. Será que foi a partir daí que comecei a arquitetar um tipo de teoria original infantil, ligando as forças da linguagem às da geologia e fazendo de uma vez por todas da linguística um ramo da física dos fluidos? Será que é daí que me vem a certeza de que as línguas não obedecem a nenhuma lei que os humanos possam formular, mas que elas são eternos bichos respiratórios para sempre imprevisíveis, animais surpreendentes, que só podem mesmo ser vistos definitivamente, capturados in natura, na jaula da cena? O húngaro era uma língua que não ecoava em nenhuma outra. Eu a ouvia como o resto da Atlântida, um grande pedaço da terra desaparecida. A minha mãe confirmava sem querer essa hipótese ao ouvir cantar para nós, às vezes, logo antes da canção de Istvan, a canção da Antinéia, rainha do reino submerso. Ouvindo sem compreender, escavando com o ouvido, terminei por domar pouco a pouco a singularidade absoluta deste ápax linguístico na Europa e percebi na língua húngara um tipo de sororidade misteriosa como o francês. Localizei os sonos semelhantes. O reino de E aberto sempre presente no húngaro, onde ele é como um baixo contínuo, um bardal sempre presente, e sa présence harmonique. Eu descobria tout au fond du français. Je découvrais dans l'une et l'autre langue a surpreendente riqueza de gama sonora, a mesma enorme abertura da paleta dos fonemas. Mas fiquei especialmente tocado dans l'une et l'autre langue, mas sobretudo no húngaro, pela falta de relevo, pela calma potente das frases, pelo alcance do fôlego, pela extensão dos sons, pelo lago das vogais, pelo comprimento da frase se prolongando até uma espécie de suspensão de pensamento. Húngaro e francês se estendem, se espalham, se derramam. Duas línguas feitas para ir longe, feitas pour aller profond. Não pelos sobressaltos do acento tônico e pela agitação contínua, mas pela amplitude rítmica e pelo abraço respiratório. Apesar de sua estranheza radical, havia entre elas um acordo profundo. Um curso paralelo e um movimento espelhado. Eu ouvia húngaro e francês se estenderem sempre, agir por um longo fraseado, fluir do mesmo modo. Duas línguas de largo abraço, tomando espaço, amplas, não agitadas por ondas rítmicas, potentes e fortes, não perturbadas por movimentos de superfície, não movimentadas pelas pequenas ondas que não param de fazer o italiano, o alemão, o espanhol e o inglês. Le hongrois était non seulement la sœur obscure du français, mais son autrui, une même langue dans sa variation incompréhensible. Son retour à l'envers. O húngaro era não somente a irmã obscura do francês, mas seu outrem. Uma mesma língua na sua variação incompreensível, seu retorno pelo avesso. A mesma língua contendo dentro seu corpo estrangeiro, contendo nela a sombra íntima. Ao contrário do francês, a outra língua oferecia-se diante de mim na infância sem que eu a conhecesse. A alteridade só se experimenta tão intensamente na proximidade estrangeira, no afastamento disso que se toca com os dedos. Isso que se escuta pelo ouvido íntimo e que está a miríades daqui. Distante, tocado. Eu escrevia, sempre em caderninhos verdes. A língua é a matéria humana invisível. Segunda-feira, 5 de maio de 1959. Poços de memória das línguas. Ver seus lagos. Seu entrelaçamento de superfícies sob a superfície. Quinta-feira, 15 de junho, 1960. A memória. Uma água para se afogar. Mas é preciso ir também no memorial das bocas, onde as bocas articulam o que não mordem mais.
terça-feira, 2 de dezembro de 1961. Eu ia procurar, voltando a esquecer a cada vez, a etimologia das palavras. Eu ia várias vezes por ano procurar nos dicionários a etimologia destas 4 palavras. Declive, segredo, súbito, veemência. Eu escavava muito em torno das 2 principais palavras do francês que me pareciam ser. Rien et personne. Nada e ninguém. Existe a coisa sob a palavra nada e alguém sob ninguém. Eu não sabia que sob ninguém existe também um carregador de rosto. No caderninho verde eu escrevia: nada nunca se troca pela linguagem. Assinado, via negativa. 16 de junho de 1961. Eu planejava um livro com um título estranho: Hesitações sem rasuras. E um tipo de poema maléfico intitulado O Sétimo Dia do Enforcado. Como uma escuta tátil, como um tatear sonoro, esta íntima estranheza da língua magiar, da língua húngara, me abriu, adolescente, a intuição de que a Europa Central começava em Genebra e que eu, na minha ignorância, estendia pelo menos até Moscou. Eu incorporava aí, inclusive, pouco a pouco a Grécia, os Balcãs, a Iugoslávia e a Itália. Uma pequena península compósita, ela também balcânica em espírito. Eu compunha para mim, pouco a pouco, a Europa como um mosaico fantasia. Eu desdobrava geografias imaginárias. Eu entendia por espírito balcânico uma flexibilidade do espírito e o sentido da reversibilidade do real. O gosto pela complexidade das coisas da vida, o espírito bifaz, a arte da reversão. A ondulação, o salto telúrico estavam não nas estruturas da terra, mas nos textos e no pensamento dos padres gregos e dos santos orientais. O cristianismo ortodoxo parecia-me, mais que o romano, reversível, sujeito a altos e baixos. Mas o coração, a fonte desta ciclotimia geográfica e mental, eu colocava nos salmos. Bem no fundo dos salmos, na interioridade acidentada do rei David. Bem no fundo do nosso corpo, no mistério respiratório havia reversão e marca Pascal posta em nós. A caminhada na montanha é uma excelente escola para captar como o espírito se reveste. Existe um outramento, substantivo designando a ação do verbo outrar. Um outramento na passagem de uma garganta e na entrada. Pelo contrário, num vale novo. E de cada lado da montanha se pensa e se fala ligeiramente outro. Minha mãe morreu no dia 16 de dezembro de 2003. Veille du jour où les derviches se rassemblent pour danser. Minha mãe morreu no dia 16 de dezembro de 2003. Véspera do dia em que os derviches se reúnem para dançar. Mert sírd, ézet nem érdemes sírni, könnyes levelet a hívni, Isten veled, kislánya, mert bihűl a vivolágon, mert bihűl a vivo hívni, mert sírzod, érzed nem érdemes sírni, könnyes levelet a hívni.